que Tani é grande e tá andando rápido. Fujam! Vai, vai, vai! Cuidado! Vocês têm que sair daí, estão me ouvindo? É o Tyler Owens. Ele diz que é caçador de tornados. Se sentirem ele... Eu disse, se sentirem ele... Beleza, vamos nessa! Ah, ele é perfeito! Ele é incrível! Vocês acharam que podiam destruir um tornado? Nunca tivemos uma chance. Você quer uma? Cuidado! Você assume que tem medo? E encara. Temos mais um! São gêmeos! É só isso? Não. E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.